Apresentação de matéria pela ordem, vereador Daniel Borges. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, público aqui presente, serventuários dessa casa, cumprimento de uma maneira muito especial a doutora Ana Paula, doutor Bruno, que aqui representa o Ministério Público. Cumprimento também a todos que nos assistem pela TV Câmara e pela TV Rios. Senhor presidente, eu trago aqui a indicação de número 125, que propõe a essa casa a criação do Banco de Ideias Legislativas, que posteriormente nas explicações pessoais estarei fundamentando, mas, ao meu modo de ver, é de suma importância para que nós possamos aproximar essa casa das pessoas, um trabalho que nós já fazemos individual, mas que é necessário também que seja feito de forma institucional, devidamente formalizado. Muito obrigado, senhor presidente.